noite foi de homenagem ao presidente da Federação Catarinense de Futebol, Rubens Renato Angelotti. A moção de aplauso, aprovada por unanimidade entre os parlamentares e de iniciativa do vereador Zairo Casagrande, reconheceu os serviços prestados à sociedade criciumense. Familiares e amigos estiveram na sessão dessa segunda-feira para prestigiar o homenageado. Durante mais de 30 anos, desde que ele chegou com a família, ele sempre teve propostas, ele sempre acreditou, ele sempre arriscou, ele sempre foi inovador, vereador Potelec. Em 1995, o então presidente Milton Campos Carvalho convidou para compor a diretoria do nosso time. E ali, então, começa toda essa história que resultou nessa moção de aplauso de hoje, né? Uma história vencedora. Hoje nós temos em Criciúma a pessoa que está no cargo máximo do futebol de Santa Catarina. Isso nos orgulha, melhora a nossa autoestima, nosso sentido de pertencimento, ver alguém que veio lá de tão longe. Além da estreita relação com o esporte da região, Rubens Angelotti esteve à frente de diversos estabelecimentos comerciais em Criciúma. Desde que chegou à cidade na década de 80, vindo do Paraná, Rubens apostou no potencial do município para investimento dos seus negócios. Agora, à frente da Federação Catarinense de Futebol, reafirma seu compromisso no desenvolvimento do esporte no estado. Ao conhecer o relato justificando a concessão desta honraria, me deparo, não com dúvidas, mas com certezas. Certezas de que ao escolher Criciúma para fixar residência, constituir família e estabelecer negócios foi o ponto mais expressivo da minha caminhada até aqui. Certeza de que o caminho trilhado para percorrer ruas e bairros, conhecer pessoas e fazer amigos foi o alicerce para a busca do norte ideal. Igualmente, certeza de que é preciso reconhecer o valor da vida, mas também ter valor diante da vida. É com esse sentimento que encontro a razão de estar aqui, recebendo esta homenagem. Há um ano e meio à frente da Federação Catarinense de Futebol e com reconhecimento expressivo dos clubes, Rubens, que também tem o título de cidadão honorário de Criciúma, foi eleito por aclamação para continuar gerindo a entidade máxima do futebol em Santa Catarina por mais 4 anos.